Attention, alert. Você não pode me deter, Batgirl. Eu tenho uma surpresa pra você, Coringa. Cuidado! Uau! Eu posso ficar com elas? Me desculpe, Batgirl. As luvas são minhas. Alerta. Crime em andamento na penitenciária de Blackgate. É uma fuga? Negativo. Eles entraram. Mas por que o Bane entraria? Batgirl, encontre o tanque com o antídoto e leve-o para o Blackgate. É a única coisa que pode impedir o Bane. Robin, você vem comigo. Missão iniciada. Mexe com alguém do seu tamanho, Bane. Você está bem, Robin? Realmente não. Você não deveria estar em Arkham Asylum. Por quê? Porque eu acabei de explodir as portas. Coringa, Harley Quinn, Duas Caras, Mr. Freeze e o Charada estão livres. Computador, é verdade? Afirmativo. Fuga maciça em Arkham Asylum. Viu? Até mais, infelizes. Muito bem, Robin. Batman! Eu tenho um antídoto para desativar o veneno do Bane. Pelo menos ele passará a noite atrás das grades. O Coringa! Te peguei. Pegar os prisioneiros fugitivos. Bane, o Coringa, Mr. Freeze, Charada, Duas Caras e Harley Quinn. Missão aceita.